Just raise your head tonight and feel the freedom, everything goes alright. I feel the rhythm, I need you here with me, cause music makes me free. Olá pessoal, hoje eu trago um vídeo para vocês sobre os pontos decorativos dessa máquina. É a pedido de uma pessoa, né, que deixou nos comentários, a Romana Muniz. Eu já falei como uso os pontos decorativos, né, mas ela quer que eu mostre detalhado, eu acho, né, como regula o ponto. Mas isso depende de cada pessoa, né, regular o ponto. Tem pessoas que gostam do ponto mais largo, do ponto mais estreito. Enfim, eu vou mostrar a minha maneira de como eu uso os pontos decorativos, né? Então, hoje eu vou começar a mostrar por os pontos brancos. Aqui, né? Porque tem os desenhos brancos, tem os verdes e os amarelos, né? Como vocês podem ver. Então, eu vou começar a mostrar por os desenhos brancos. Ou seja, o disco aqui, da regulagem do ponto, você pode usar ele do 1 ao 3, né? Para fazer os pontos decorativos branco, somente os brancos. Você pode usar do 1 ao 3. Eu coloquei aqui no 2, vou usar aqui no 2. Aqui você vai deixar no mesmo lugar, no centro. Aqui, você coloca o ponto no zigue-zague, tem que ser qualquer tamanho que você quiser. Eu vou deixar aqui no grande, no maior, né? Aqui, você vai deixar essa alavanquinha aqui no branco também. Olha só, aqui você vai deixar no branco. Gente, no outro vídeo eu esqueci de falar que pra você mudar, mover essa alavanca pra esquerda, pra direita ou para o centro, essa alavanquinha aqui, você tem que pressionar esse botão aqui, ó. Botão de retrocesso. Você pressiona, segura e com a outra mão você move essa alavanca, deixando o botão pressionado. Com a mão e com a outra você move essa alavanca. Bom, você pode usar essa travinha aqui no centro também, ou você pode usar ela para a direita, que diminui a largura do ponto também, o ponto fica mais estreito, ou para a esquerda o ponto fica mais largo. Eu vou colocar ela para esquerda, né? Eu gosto do ponto mais largo. Aqui eu vou deixar no 4 mesmo, onde está. E aqui também na tensão do pé calcador, eu vou deixar no 4 também. Não sei se dá, tá dando pra vocês verem. Aqui eu vou deixar no 4. Essa aqui, a tensão da linha. E aqui eu vou deixar no 4 também. Aqui a pressão da linha e aqui a tensão do pé calcador. Eu vou deixar no 4 os dois. Vocês estão vendo aqui, né? Aqui no 4 e aqui também no 4. Então, aqui no ponto primeiro que está, no branco, é o zigue-zague normal. Esse que tá aqui. Então, você coloca aqui, ó. Aí faz o zigue-zague, né? Esse zigue-zague de qualquer tamanho é aqui. Aqui já é outro ponto branquinho, quase como um zigue-zague também, mas ele é um pouco diferente. Então, vou fazer todos esses desenhos brancos aqui. Pedacinho de cada um, pra vocês verem. Um pedacinho de cada um, dos brancos. E pra usar esses desenhos, vocês têm que comprar tem que ter uma intertela, né? Pra colocar embaixo do tecido, porque senão o tecido fica muito leve. Ou fica muito mole, leve não, muito mole, desculpa aí a confusão. Gente, outra coisa, vocês têm que usar agulha da máquina tem que ser para tecido plano, entendeu? Você não pode usar agulha para malha, para fazer ponto decorativo tem que usar agulha para tecido plano. Então, gente, olha, quero dizer para vocês que essa minha máquina deu um defeito gravíssimo na lançadeira, por isso eu não gravei logo esse vídeo. Tô falando isso pra moça, né, que queria ver o vídeo. Então, tive que chamar o técnico pra arrumar. Só agora eu tô podendo fazer esse vídeo. Vamos lá, eu já mostrei, né, que aqui eu coloquei no 2.
aqui no centro. Aqui eu coloquei no zigue-zague maior. Vou começar pro primeiro ponto branco, desenho branco. Aqui eu coloquei para a esquerda. Aqui eu deixei no branco, porque eu vou fazer o ponto branco. E aqui eu deixei regulado no 4. E aqui também no 4. Deixa eu colocar a câmera aqui para mim poder costurar o ponto, né? Espero que aqui esteja dando para ver. Se não der para ver, depois eu mostro como ficou. Bom, gente, eu não tenho intertela, não tenho nada aqui que sirva de forro para o tecido. Então, eu vou usar esse pedacinho de tecido aqui. E vou colocar uma folha de papel A4 por baixo. Vou tirar um pedaço aqui de folha de papel A4. Vou colocar por baixo do tecido para firmar. Colocar a folha de papel por baixo do tecido, assim, para firmar melhor o ponto, entendeu? Porque só o tecido fica muito ruim para costurar. Então, esses pontos decorativos, vocês sabem, vocês devem saber, quem não sabe, fique sabendo que tem que ser o tecido mais durinho para fazer os pontos decorativos, o tecido mais firme. Vamos lá, vou fazer esse primeiro ponto aqui. Porque para não consumir muita linha. Linha é barato, mas faz falta, né? Então, quero mostrar aqui para vocês esse primeiro ponto decorativo, né, branco. Olha só como é que fica. Eu gosto de ponto maior. Então, espero que esteja dando para vocês ver. Fica assim. Agora, eu vou fazer o segundo ponto decorativo. Deixa eu mostrar aqui com a câmera para vocês. Esse segundo ponto decorativo é como um zigue-zague, só que ele é um zigue-zague mais fino, né? Então, acho que nem adianta fazer, porque vocês podem colocar, é como se fosse um zigue-zague mais fino. Entendeu? Aqui é o zigue-zague, aqui é como se fosse o ponto zigue-zague, mas mais fino. Então, vou fazer esse bem aqui, que é tipo um zigue-zague assim, quadradinho. Vou colocar a câmera aqui novamente e vamos lá. Fazer o outro... zigue-zague mais fino. Vou fazer um pedacinho só desse ponto que é igual o zigue-zague. Para vocês verem. Um zigue-zague mais fininho, mais assim, digamos. Sei lá, um pouquinho diferente. Agora eu vou fazer o terceiro ponto branco. Vamos lá, o terceiro ponto branco. Estão com a pressão do calcador número 4, a tensão da linha número 4. Aqui a largura do ponto tá no 2. Viu? Colocar da largura que vocês quiserem. É porque eu gosto do ponto largo. Fazer agora o desenho. Fiz o terceiro desenho, né? Agora eu vou para o quarto desenho branco. Quarto desenho branco.
Agora eu vou para o quinto desenho branco. Dois, três, quatro, cinco. Ao todo são seis desenhos brancos, né? Só que o primeiro é, como eu falei, é o ponto zigue-zague normal. Então, nem adianta, né? Fazer. Que ele fique bem acetinado, esse último ponto branco que eu vou já mostrar pra vocês, ó, esse último ponto branco aqui, esse, se vocês quiserem ele bem acetinado, é só colocar no micro, entendeu? Na largura do ponto micro. Esses são os cinco desenhos, né? Falta o sexto, que o sexto, ou seja, o primeiro desenho é só o normal, o zigue-zague normal. Então, nem precisou fazer. Então, esses são os pontos decorativos branco, de cor branca. Esse último ponto aqui, que é o sexto, vou mostrar pra vocês. Se vocês quiserem que ele fique mais juntinho, pra ficar tipo acetinado, ou seja, esse ponto bem aqui, ó. Esse ponto branco aqui. Se vocês quiserem ele mais acetinado, vocês vão ter que colocar aqui, ó, no 1, ou no meio do micro aqui, ó, aqui no meio do micro, né, ou então no 1, para ele ficar acetinado, mas eu costumo fazer aqui no 2 mesmo. Bom, gente, agora para fazer, deixa eu mostrar aqui direitinho para vocês os desenhos, olha só os pontos, são esses. Agora, para fazer os pontos decorativos verde e amarelo, isso serve para os dois. Você tem que girar esse disco aqui para o 4, ó. Para fazer os pontos verde e amarelo. Os pontos decorativos aqui que tem cor verde e amarelo. Você tem que colocar aqui para fazer essas duas cores, no 4. Aqui você pode deixar aqui onde está. Não precisa mudar nem para esquerda nem para direita. Para esquerda ou para direita, só se você for fazer com duas agulhas, você coloca para esquerda ou para direita. Aqui eu costumo deixar também no largo, que eu gosto do ponto largo, mas você pode colocar o zigue-zague mais estreito. Aqui eu vou deixar no largo também, mas se você quiser mais estreito, você coloca essa seta para direita. E aqui eu vou mover para o verde, essa alavanquinha aqui eu vou mover para o lado verde. Vou ter que colocar a câmera ali, porque eu tenho que pressionar esse botão, como eu já falei, para poder afastar essa alavanca, senão quebra. Vamos lá, vou colocar a câmera aqui novamente. E vou mudar a alavanca para o verde. Assim, mudei a alavanca para o verde, tem que ficar aí. Aqui eu vou deixar mesmo no 4 e no 4, mas você pode mudar esse aqui para o 2 se você quiser. Preferir assim, né? Vamos lá, deixa eu ver se tá focando a máquina. Não sei se a linha vai dar. Vamos lá. Fazer ao menos alguns pontos verdes, né? Fazer ao menos alguns pontos verdes. Ou seja, vou fazer esse ponto aqui que eu acho. Vou fazer uns dois pontos verdes somente, porque eu acho mais bonitinho. Os dois últimos pontos verdes que eu acho mais legal. Então, vamos fazer. Aqui, o movimento da máquina, ela puxa pra frente e pra trás. Então, o que que acontece? Você tem que firmar o tecido, tá? Pra ela não ficar embuchada. Você não pode puxar o tecido como é. Então, você tem que simplesmente firmar. Esse é um dos pontos decorativos verde.
Eu vou fazer só dois verdes para vocês verem. Esse é um dos pontos decorativos verdes. Se você quiser ele mais junto também, você faz a pressão do pé calcador, você coloca nos dois. Mas eu gosto aqui, ou se você puxa a alavanquinha de cima para a direita. Agora eu vou fazer o último ponto verde, que eu também gosto dele. Entendeu? Não coloque na velocidade rápida para fazer ponto decorativo, porque pode danificar a máquina. Então, esses são os dois últimos pontos decorativos do desenho verde. Espero que esteja dando para vocês verem. Agora eu vou fazer uns dois pontos decorativos também amarelo. Os dois últimos amarelos também são os dois que eu mais gosto. Vou fazer os dois últimos amarelos. Gente, eu tô boiando. Eu vou fazendo os dois pontos amarelos, coisa nenhuma. Tô continuando fazer o ponto verde. Olha, não esqueci. Para fazer o ponto amarelo, eu tenho que mudar essa alavanca aqui para o quadradinho aqui amarelo. Então, vou mudar agora. Tenho que pressionar aqui o botão novamente para virar a alavanca. Minha câmera saiu aqui do pedal. Saiu do tripé, tô dizendo do pedal. Saiu do tripé. Vou ter que tirar o tripé. Vou ter que colocar aqui. O tripé desenroscou a parte de baixo do tripé. Então, vou ter que anular aqui esse tripé. Vou ter que pegar a minha caixa de costura pra colocar a câmera em cima, porque daqui que eu vou arrumar o tripé ali, nem sei se tem jeito, eu tô achando que quebrou. Então eu vou colocar a câmera aqui em cima mesmo. Deixa eu ver se dá pra ver daqui. Sim, acho que dá pra ver legal, né? Então, gente, vou mudar agora a travinha pro amarelo. Vou fazer o ponto decorativo amarelo. Vamos lá, fazer o ponto decorativo amarelo. Eu vou fazer os dois últimos amarelos, são os dois que eu mais gosto. Eles são parecidos com o verde, são um pouco parecidos com o verde. Só é um pouquinho mais aberto, mas é parecido. Mas é quase igual o verde, ó. Quase igual. Só é um pouquinho mais aberto. Agora, o último amarelo. Último ponto amarelo. Gosto muito desse ponto amarelo. Esse último é o último ponto amarelo. Vocês veem, fica bem aberto, mas é porque eu gosto dos pontos assim, bem aberto. Mas como eu falei, se vocês quiserem o ponto mais fechado, é só mudar a travinha pro mais fechado, né? Fazer mais um desenho aqui amarelo. Mais um amarelo aqui.
esse aqui. Que é, eu conheço por outro nome, eu conheço por intertela, né? Agora eu não sei como é que vocês chamam. Aí um dos pontos amarelo, mais um dos pontos amarelo. Então é isso, gente, vocês têm que, deixa eu mostrar aqui direito, vocês têm que procurar ver. Vocês têm que procurar ver a largura do ponto que vocês querem, né? Aqui no disco, como eu falei, para fazer o amarelo e o verde, vocês não podem botar menos do que o 4. Tem que ser no 4. Mas vocês podem diminuir a largura aqui, ó. Vocês podem colocar aqui no 2, entendeu? E aqui vocês podem deixar no 4 mesmo, aqui você pode colocar no 2, aqui você pode colocar pra cá, ó, porque essa alavanca fica no meio, mas você pode colocar pra direita. E aqui no zigue-zague, vocês podem diminuir também a largura do ponto aqui, ó. Pode colocar aqui no zigue-zague menor, que o ponto fica mais cheinho, entendeu? Então, gente, espero que vocês tenham entendido direitinho o ponto, a esqueci até o nome da menina que me perguntou sobre os pontos. Espero que ela tenha entendido direito como faz os pontos decorativos, né? Os pontos são esses, como eu falei, é os brancos. Se você quiser esse desenho aqui mais cheinho, tipo acetinado, você coloca lá no micro, na posição entre 0 e 1, ou no 1, já fica cheinho o ponto. Se você colocar no 1, o ponto já fica bem cheinho. Esse e esse, né? Agora, esse aqui é assim, aberto mesmo. Só pode diminuir o ponto, mas não pode colocar esse aqui no 1, porque não presta. Agora, esse aqui e esse, você já pode colocar no 1. Os dois últimos pontos brancos, você pode colocar no tamanho 1, pra encher melhor, né? Eu coloquei no 2, mas vocês podem colocar no 1. E esses outros pontos, é como eu falei, para eles ficarem mais cheios, você só pode colocar, mexer aqui, nessa pressão do pé calcador, e colocar essa alavanquinha para a esquerda ou para a direita, para diminuir a largura do ponto. E aqui você pode colocar no zigue-zague menor, para o ponto ficar, para esses pontos verde e amarelo ficarem mais junto, entendeu? Mais cheio. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Ai, gente, minha câmera deu uma desligada, entendeu? Antes de eu finalizar o vídeo. Então, espero que vocês tenham gostado, que tenham entendido o que eu falei. E quero falar pra menina que me pediu, é a Romana. Quero falar pra Romana que no próximo vídeo eu vou mostrar pra ela como costurar o Elastec nessa máquina, né? E mostrar os acessórios que vem nela, ok? Então é isso. Espero que vocês compartilhem, cliquem em gostei. Quem não se inscreveu no meu canal, que se inscreva para ver novos vídeos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Até!